Olá, olá, galerinha, tudo bem com vocês? Então, vamos aqui à nossa aula de geografia. Nós vamos falar hoje, nós já falamos sobre a pecuária, sobre o comércio, sobre o extrativismo, e hoje nós vamos falar sobre a indústria e o artesanato. São duas áreas de trabalho que são assim bem diferentes, bem distintas, porque uma usa as máquinas como sua principal atividade para produzir, e a outra utiliza as mãos, as habilidades manuais do ser humano, certo? Para produzir seu material. Então vamos lá. Muitos materiais que o ser humano obtém na natureza são transformados de modo artesanal ou de modo industrial, dos mais variados produtos. Olha aqui. Vamos ver aqui um tipo de brinquedo artesanal. Esse sempre a gente faz na escola, né? Na Semana da Criança é de praxe, né? Bilboquê. Um bilboquê é feito com o quê? Com material reciclado, com aquela garrafa PET, o barbante, uma bolinha de papel amassada, certo? E a gente faz o quê? O nosso bilboquê. Ele é um material artesanal. Por quê? Porque ele é feito à mão, certo? Ele não passa por nenhuma máquina para ser feito, certo? Então, por isso que ele é chamado de artesanal, porque cada um, se você fizer 10 bilboquês, eles não vão ser iguais, certo? Eles podem ter algumas diferenças. Por quê? Porque eles não são feitos por máquina em grande produção. Eles são feitos de forma individualizada, certo? E de forma manual. Então, eles nunca vão sair iguais. Já em um brinquedo feito de forma industrializada, eles vão ser sempre iguais. Eles não vão ter diferença nenhuma. Por quê? Porque eles são feitos em grandes quantidades através de quê? Das máquinas. Claro, o ser humano vai estar lá complementando essa produção, observando se está certo, se o encaixe foi feito certo, se a montagem está sendo feita corretamente, mas as máquinas são a principal forma de produção. Olha aqui, aqui é um videogame feito lá, criado por máquinas, claro, auxiliado pelo ser humano, pela mão humana, mas eles são produzidos em grande escala, ou seja, em grande quantidade, enquanto o material artesanal, ele é feito em menor quantidade e de forma individualizada, certo? Então, vamos lá. Qual desses brinquedos é o artesanal e qual o industrializado? Fácil, né? O bilboquê é artesanal e o videogame é industrializado. Será que todas as crianças têm brinquedo? O que você pensa sobre isso? Será que todas as crianças têm acesso a brinquedos? Nem sempre, né? Infelizmente, a gente sabe que a desigualdade social e econômica em nosso país é muito grande. E aí, com certeza, tem muitas crianças que não têm acesso a brinquedos como outras crianças. Algumas têm mais acesso, outras têm menos acesso. Por quê? Porque as condições financeiras da família, às vezes, não permite que ela tenha todos os brinquedos que elas querem, certo? Ou que elas necessitam. Muitas vezes, uma diferença é o que a gente quer e outra diferença é o que a gente necessita. A criança tem o direito de brincar, certo? Direito de brincar e o direito de estudar. Então, ela tem que ter acesso a um brinquedo, a um tipo de brinquedo. Não é necessariamente o brinquedo que está na televisão, mais famoso, mais caro, mas ela tem direito ao acesso ao brinquedo, ao brincar. É um direito da criança. Você já fez algum brinquedo? Qual? Como foi sua experiência? Se nunca fez, conte aos colegas qual brinquedo que gostaria de fazer e por quê. Aqui, como a gente está vendo, todos os dois são respostas pessoais. Se você já fez, você coloca sim. Quem já estudou no Cecinha há mais tempo, já fez vários brinquedos de forma artesanal, com material reciclado, porque a gente sempre faz, principalmente na Semana da Criança, né? A gente sempre trabalha com isso. Vamos lá saber o que é uma indústria. A principal característica da atividade industrial é a produção de mercadorias em grande quantidade.
uso de máquinas possibilita fabricar muitos produtos em tempo menor do que os que se fossem feitos de forma artesanal. Além disso, o trabalho é organizado em linha de produção. Olha aqui o que é linha de produção. Os trabalhos são organizados em sequência, certo? Eles, cada etapa é feita de uma forma. Eu vou mandar depois para vocês um vídeo que eu fiz quando eu estudei administração de empresas e tinha um trabalho sobre linha de produção e era para fazer, montar um objeto e explicando como é a linha de montagem. Aí eu vou mandar para vocês esse vídeo de como se explicar uma linha de montagem através da fabricação de um croqui, certo? Que é um objeto feito de papel. Vocês vão ver como é interessante a explicação da linha de produção ou linha de montagem. O funcionamento da indústria depende também da mão de obra, matéria-prima, eletricidade, meio de transporte, para deslocar pessoas, matérias-primas e matérias prontas, entre outros elementos. Nas indústrias, as matérias-primas vindas da agricultura, da pecuária e do extrativismo são transformadas em outros produtos. Vamos lá, vamos explicar essa parte aqui. A indústria depende da mão de obra, ou seja, do ser humano para trabalhar, da matéria-prima, ou seja, se eu vou fazer, vamos supor, vamos dar um exemplo, uma blusa, essa blusa aqui que eu estou vestindo. Ela vai precisar de quê? Do algodão, que é a matéria-prima, certo? Vem lá da agricultura, vocês já viram, eu já mostrei para vocês no livro de vocês, Geografia, tem lá a flor de algodão. Então, vai precisar do material que vem da agricultura, ou seja, da matéria-prima que vem da agricultura, que é o algodão. Da eletricidade, que é para ligar as máquinas de fazer a fiação. Do meio de transporte, para quê? Para transportar as pessoas que vão trabalhar na indústria, para transportar esse algodão do campo para a indústria e também para transportar o tecido já pronto para o comércio. Então, para isso que ele precisa do meio de transporte. Entre outros elementos, que aí vai a água, certo? Vai outros produtos para que a indústria funcione, certo? A indústria vai precisar de limpeza, então vai precisar de material de limpeza. A indústria precisa de alimento para alimentar os empregados, os funcionários. Então, tudo isso faz parte da indústria, certo? Por isso que é bem importante quando tem uma indústria em um município. Por quê? Porque ela gera vários tipos de empregos. Ela vai gerar emprego no campo, certo? Com a matéria-prima. Ela vai gerar emprego na própria cidade, no próprio município, na área urbana, que é os próprios trabalhadores, as pessoas que vão fazer o meio de transporte, as pessoas que vão comprar essa matéria-prima ou o produto acabado dessa indústria para vender. Então, existe toda uma cadeia produtiva ao lado da indústria. Então, vamos lá. Olha aqui. O exemplo de uma fábrica de sapatos. Ela precisou do quê? Do animal, para tirar o quê? O couro. Aí ela vai aqui, olha, para a indústria, certo? Vai abater o animal para tirar o couro. Depois aqui, ó, você vem com uma pessoa que vai fazer o quê? Desenhar o modelo do sapato. Você vê que todos os sapatos são diferentes, né? Cada um tem um modelo diferente. Então aqui uma pessoa, olha, vai desenhar. Depois que a outra pessoa desenha, a outra vem e vai cortar o couro, aqui já é na indústria, vai cortar esse couro, outro vai montar o sapato, também na indústria. Vamos lá, matéria-prima, produção, indústria, comércio, olha aqui, comércio não, aqui ainda é da indústria, porque ele vai embalar o calçado que ela produziu, que ele produziu e que ela desenhou. Então, aqui tudo faz parte da indústria. E aqui no final, o comércio, certo?
A loja de sapato. Olha aqui, o couro, matéria-prima da pecuária, transformada em calçado. Então, eu tenho aqui, olha, toda a cadeia produtiva da indústria. Ela começa lá na pecuária, passa pela indústria e termina no comércio. Vamos lá. Relacione cada cena acima a um dos profissionais indicados a seguir, colocando o número correspondente nos quadrinhos. Vamos lá. O vendedor é o 7. O vaqueiro faz parte aqui, ó, do processo 1. É ele que cuida lá dos animais no pasto, certo? Para que ele cresça saudável, para depois produzir um bom material. Embalador. Olha aqui, ele está no passo 6 da indústria, certo? Que está colocando dentro da caixa, encaixotando todo o material produzido, que são os sapatos. 5. A costureira. Aqui, olha, a costureira ou o costureiro, certo? Não precisa ser necessariamente uma mulher para trabalhar na costura. Olha aqui, também faz parte da indústria. Operador de máquinas, olha aqui, olha, ele que opera as máquinas gigantes para cortar o couro, olha, já do tamanho certinho para o sapato. Projetista, 3, é o que faz o quê? O desenho dos calçados, ou chamada de designer, né, também. E 2, motorista, olha aqui, o motorista do caminhão que vai levar o quê? Esse gado para ser abatido. E depois ser transformado, tirado o couro desse animal para a produção do sapato. Tipos de indústria. Existem diferentes tipos de indústria. A indústria de alimentos, que é aquela que só produz o alimento. Vamos lá. Vamos dar um exemplo de indústria de alimento. Aquela que produz o macarrão, que vem do trigo, né? O trigo. Ela é um grãozinho que transformado em farinha. Tem essa indústria que transforma o grão de trigo na farinha e tem a indústria que transforma a farinha no macarrão, certo? É a que faz o beneficiamento do arroz. O que é o beneficiamento? O arroz, ele nasce lá, certo? Com a sua casquinha. E aí vai ter uma indústria que vai fazer o quê? A retirada dessa casca, a lavagem desse produto, para depois embalar nos saquinhos que a gente compra no supermercado. Todo produto que você compra no supermercado lá, que tem uma embalagem, que já vem numa embalagem, ela passou pelo quê? Pelo processo de industrialização. O leite. Leite sai lá da vaquinha. Da vaquinha, eles tiram, colocam lá, tiram da vaquinha, colocam nos galões enormes. O fazendeiro vende para a indústria de quê? De beneficiamento de leite, a indústria de alimento, que vai fazer o quê? Pasteurizar, ou seja, passar por um processo de aquecimento para matar bactérias, qualquer coisa que cause mal à nossa saúde, e depois ele vai embalar e vai vender para os supermercados, padarias, enfim, essa é a indústria de alimentos. A indústria de roupas, né, que faz as roupas que nós vestimos, do lado do algodão, que eu falei para vocês, ou outros materiais sintéticos, transforma em tecido, do tecido transforma em roupa. A indústria de automóveis, que vai fazer carro, moto, bicicleta, tudo que se locomove, caminhão, ônibus. A indústria de brinquedos. A indústria de eletrodomésticos, que faz televisão, geladeira, nossos computadores, celulares, ou eletrônico. Na verdade, essa parte de celular, computador, tablet, são eletrônicos. Ui, gente, eu tô cuspindo. Ainda bem que vocês não estão aqui perto de mim, viu? E é por isso que todo mundo tem que usar máscara. A indústria de remédios ou medicamentos e outros produtos que são vendidos no comércio. Gente, qualquer produto que não seja feito à mão é industrializado. Certo? Então, tudo que você comprar no comércio, aqui a caneta passou por uma indústria, tudo, sem imaginar, brinco, corrente, roupa, tudo passou por uma indústria. A maior parte das indústrias localizam-se nas cidades, mas também há indústrias no campo. Entre estas, destacam-se as agroindústrias, que transformam a matéria-prima de origem agropecuária em produtos como açúcar, suco, queijo, linguiça, leite, certo? A agroindústria é aquela que pega diretamente a matéria-prima, que é o quê? Nesse caso aqui, eu tenho um açúcar. Qual é a matéria-prima do açúcar? A cana de açúcar. Pega lá a cana e transforma em açúcar.
Eu tenho a indústria de suco, que pega o quê? Produz a fruta, uma fazenda produz a fruta e a outra faz o suco. A de queijos e leites é aquela que pega o leite lá da fazenda e transforma no queijo, transforma no leite pasteurizado, certo? A que produz a linguiça é aquela que pega lá a carne da fazenda e transforma na linguiça, no presunto, no salame, certo? Essas são as agroindústrias. Olha aqui, exemplos de indústria, aqui uma tecelagem, aqui fazendo tecido, aqui produzindo farinha de trigo, que é que faz o macarrão. Aqui uma fabricação de equipamentos, ó, de TV a cabo, ó, uma empresa de TV que produz TV. E aqui uma linha de montagem de automóveis, olha aqui, que produz carros. Completa a tabela a seguir com os exemplos de produtos fabricados em cada um dos tipos de indústrias apresentados. Aqui a gente vai escrever os produtos e aqui são os tipos de indústria. A eletrônica, computadores e televisão. Alimentícia, suco, farinha de trigo. Automobilística, carros, motos, têxtil, tecidos e roupas, certo? Vamos continuando. As técnicas de produção. Ao longo do tempo, a atividade industrial vai transformando suas técnicas e incorporando novas tecnologias à linha de produção. Assim, as fábricas aumentam o volume de produtos fabricados e a velocidade da produção, enquanto o número de trabalhadores tende a diminuir. Na indústria automobilística, por exemplo, a modernização das máquinas reduz cada vez mais a necessidade de empregar trabalhadores. Gente, vamos lá. O uso da tecnologia na indústria. Tecnologia é quando eu uso técnicas e equipamentos para melhorar, certo, a atividade produtiva. Certo? Eu comecei, o ser humano começou a fazer lá todo o produto, tudo que ele usava de forma manual, só usando suas mãos. Então ele fabricava em pouca quantidade, o artesão, né? Por isso que vem a palavra artesanato. O artesão. Lá no início, depois veio a Revolução Industrial, ou seja, as pessoas deixaram de produzir, ou diminuíram, né, na verdade, a quantidade de produção artesanal e começaram a produzir dentro das fábricas, que hoje nós chamamos de indústrias. E aí, com o tempo, vai se melhorando as formas de se produzir, para se produzir mais rápido e gastando menos. E aí, a tendência dessa tecnologia é usar menos pessoas e mais máquinas. Vão ter pessoas para operar o que é essas máquinas. Certo? Então, vão precisar de menos gente e mais máquinas, certo? É o que aconteceu principalmente na indústria automobilística. Aqui, olha, quando você vê em 1923, essa produção aqui com um monte de gente para produzir um carro, precisava de várias pessoas, certo? Para parafusar, colocar pneu, colocar todas as partes de um carro. Já na indústria, agora eu só preciso de uma pessoa para manipular a máquina que vai encaixar todas as peças de um carro. Olha aqui, linha de produção de automóveis com o uso de robôs. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha aqui, robôs na área. Na área automobilística. Eu vou mostrar para vocês aqui no vídeo. No Brasil. Coisas de agora. Apoio Bosa e Chevrolet. A Volkswagen do Brasil inaugurou a nova pintura da fábrica de Taubaté, em cerimônia que teve a presença do presidente do grupo Volkswagen, professor Dr. Martin Winterkorn, do presidente da Volkswagen do Brasil, Thomas, 100 executivos e padrões de tecnologia e de proteção Não ambiental, e precisa torna-se a referência na indústria. pessoa Com a está. estratégia global da Volkswagen,
a nova pintura da unidade de alta tecnologia mundial, com equipamentos e processos inovadores a favor da proteção ambiental em todas as suas etapas. Usando a plena capacidade das instalações da fábrica, que produz os novos Gol e Voyage, a nova pintura vai ampliar a capacidade produtiva de cerca de 1.000 para 1.300 veículos por dia. Comparando com o processo convencional, as inovações da nova pintura reduzem o consumo de energia em 30% e de água em 20% por veículo produzido. A pintura é 100% automatizada com uso de robôs, o que elimina a camada de tinta primer e poupa a energia de secagem dessa etapa. Mais eficiente que sistemas com água, a reciclagem do ar de exaustão das cabines robotizadas permite a limpeza eletrostática a seco. Reutiliza-se 80% do ar que seria descartado, o que economiza a energia que se gastaria ao aquecer ou resfriar o ar que entra na cabine. A instalação dispõe ainda do transportador de carrocerias, inédito na América do Sul. O giro de 360 graus nos banhos do processo inicial da pintura elimina bolhas de ar e melhora a proteção anticorrosiva e a qualidade do produto. E para garantir a qualidade da camada final, antes de aplicar o esmalte, robôs limpam a carroceria com escovas eletrostáticas. Esse processo se mostra ecológico também pelo uso de tinta à base de água, que possui o mínimo de solventes em sua composição, além da utilização de equipamentos de alto rendimento e baixo consumo energético. A nova pintura da fábrica de Taubaté foi projetada com o auxílio da fábrica digital Volkswagen. Softwares simularam em 3D as construções das unidades e seus processos produtivos, o que permitiu a agilidade do processo e a análise de possíveis interferências da obra. Essa ferramenta inovadora também simulou o fluxo de produção e todo o trabalho foi executado em parceria com a matriz na Alemanha. Outra inovação é o software alemão Gabi, que avalia por completo. Então, viram aí como é uma produção robotizada? Vocês viram aí quantas pessoas tinham pintando o carro? Nenhuma. Com certeza só tinha uma pessoa operando aquele robô. E mais ninguém. O resto era tudo robô que fazia. Então, vocês viram como é realmente na prática essa utilização de novas tecnologias na indústria. É importante, é, porque pode melhorar também, como vocês viram aí na pintura desse carro, diminuir a quantidade de energia gasta. Diminuindo a quantidade de energia gasta ajuda o nosso meio ambiente. Mas aí requer o quê? Que os seres humanos, que as pessoas se adaptem a essas novas tecnologias, ou seja, estudem para poder manusear esses robôs para não perderem os seus empregos. Vamos lá. Responda. O que as fotos acima mostram sobre o uso de máquinas e a quantidade de trabalhadores? Olha aqui. As fotos mostram que no passado a indústria automobilística empregava mais trabalhadores na linha de produção de veículos e que atualmente a produção é robotizada, portanto, com um menor número de operários, certo? Então, essas duas imagens mostram o quê? Que aqui precisava de mais pessoas para produzir um carro, e aqui usa o quê? O robô para poder fazer a produção do mesmo carro. As transformações ocorridas na produção industrial, tanto no campo como na cidade, exigem trabalhadores mais qualificados, que entendam o funcionamento de modernos equipamentos e que saibam operá-los. Foi o que eu acabei de falar, certo? Que um ser humano, a pessoa, precisa o quê? Estudar mais para poder lidar com essas novas tecnologias, esses novos materiais que entram nas indústrias. Em toda a nossa vida, né? Agora nós estamos aqui fazendo o quê? Antes eu não sabia dar aula por meio desses aplicativos, eu tive que aprender. Por quê? Porque a pandemia nos levou até essa aula em casa. Vocês tiveram, né? Claro, vocês já nasceram usando um celular, eu não. Então eu tive que aprender a mexer com esses equipamentos para dar aula para vocês. Então a gente sempre tem que estar aprendendo, sempre tem que estar aprendendo. Antigamente as televisões, a gente tinha que ir lá na televisão e mudar o canal com um botão. Hoje não, a gente tem um controle remoto. A televisão não tem mais botão nela.
Tem lá o controle remoto, você passando os canais. Antes você tinha que ir levantar, ir lá no botãozinho e ir mexendo na televisão. Hoje mais não. Então as coisas vão mudando e a gente tem que acompanhar essa mudança. Então vamos lá, letra A. Quais são as condições necessárias para os trabalhadores se qualificarem? Estudo, certo? As pessoas precisam estudar, certo? Precisam se conscientizar que o estudo é importante. Será que todas as pessoas conseguem obter essa qualificação profissional? Por que você acha que isso acontece? Nem todas as pessoas conseguem essa qualificação profissional. Por quê? Porque não tiveram condições de estudo, certo? Porque até não quiseram mesmo estudar. É por isso que nem todas as pessoas conseguem obter essa qualificação, pela falta de condições, certo? De um estudo melhor, ou seja, de fazer outros cursos além do ensino fundamental, médio, fazer um curso superior, fazer um curso tecnológico, certo? Quando ficam adultos, para poder entrar no mercado de trabalho mais preparado para esses novos equipamentos. A indústria e o meio ambiente. Muitas indústrias emitem substâncias poluentes que causam danos ao ambiente e à saúde dos seres vivos. Para reduzir esses danos, é importante adotar medidas como filtrar a fumaça lançada no ar, tratar a água antes de despejá-la nos rios e enviar os resíduos industriais para locais adequados. Quem adquire produtos industrializados também deve cuidar do ambiente. Uma das maneiras de fazer isso é evitar o consumo excessivo e o desperdício. Há indústrias que transformam em novos produtos alguns materiais já utilizados. Esse processo se chama reciclagem. Ele possibilita reduzir a extração de matérias-primas da natureza e diminuir o descarte de resíduos no ambiente. Gente, isso aqui nós já estudamos sobre reciclagem. E aí o que acontece? A indústria, ela precisa estar consciente de que se a gente não cuidar do nosso meio ambiente, a gente vai ficar sem ele. E sem o meio ambiente, não tem matéria-prima. Sem matéria-prima, não tem indústria. Sem tem indústria, não tem comércio. Então, é tudo ligado, tudo interligado. Então, a gente tem que, tanto a indústria quanto nós que consumimos, temos que ter esse cuidado de não prejudicar o ambiente. Vocês viram no vídeo que eu mostrei que a empresa falava que a tinta que ela usava não degrada o meio ambiente, é uma tinta à base d'água, não é à base de solvente, gasta menos energia. Então, gastando menos energia ajuda a cuidar do meio ambiente. Então, existem várias formas da gente cuidar do meio ambiente, principalmente a indústria. Hoje, as indústrias, principalmente as de plástico, trabalham com reciclagem de material, ou utilizando material reciclado, certo? Embalagens que se reciclam, certo? Que a gente pode reciclar, como aqui o plástico. O plástico é um derivado do petróleo, certo? O petróleo, ele é resultado de quê? Dos fósseis, ou seja, dos restos de animais, de ossos, tudo que ficam lá no fundo do oceano. E isso aconteceu, vai acontecendo há milhares e milhares de anos, e esse processo transforma-se em quê? Esses fósseis transformam-se no petróleo, e o petróleo é retirado do subsolo ou do fundo do oceano e transforma-se em vários materiais. Um deles é esse que a gente vê aqui, que é o que é produzido, a garrafa que a gente chama de PET, né? Na verdade, o PET é a sigla disso aqui, é Politerefitalato dietileno, ou o PET. A gente chama a garrafa PET, porque ela é feita desse material aqui, Politerefitalato dietileno. Falar bem com cuidado, viu? Então, esse material, ele faz o quê? Ela pode ser reciclada. Para quê? Para que a gente não precise de utilizar tanto o petróleo. Por quê? Porque o petróleo, ele é um material que ele um dia vai acabar. É um mineral e ele vai acabar.
certo? Por quê? Porque ele é resultado de milhares e milhares de anos de fósseis, de restos de animais que foram se decompondo há milhares de anos, certo? Então, esse material um dia pode acabar, porque nós utilizamos muito petróleo. O petróleo é usado para fazer combustível, óleo diesel, gasolina, certo? Tudo isso é feito do petróleo. Tem outros materiais que são resultado do uso do petróleo. E a gente vê que como a gasolina está cara, porque é caro produzir, certo? Os diversos produtos vindos do petróleo, certo? Ele está mais caro para se conseguir, e aí, consequentemente, tudo fica mais caro. Olha aqui, hoje nós temos vários materiais que são feitos a partir da reciclagem do PET, certo? Olha aqui, cobertor fabricado com fibra de garrafa PET, camiseta confeccionada com fibra de garrafa PET, tudo isso aqui, olha, é feito de garrafa PET, que é o PET, é esse material aqui, politerefitalato de etileno. Essa aí, a sigla é o PET. Vamos lá, quinta questão. Como a reciclagem pode contribuir para diminuir o acúmulo de lixo? Olha aqui, a reciclagem aproveita materiais que a princípio seriam descartados como lixo, como, por exemplo, garrafas de plástico, objetos de papel. Aqui ainda está faltando vidro, viu? Para fabricar novos produtos. Então, tudo isso pode ser utilizado. Alumínio, papel, plástico, vidro, certo? Podem ser reciclados. O lixo orgânico pode ser utilizado para fazer composto para o solo, ou famoso adubo para o solo, certo? E produzir também o gás metano, entendeu? Então, vamos lá, continuando. Olha aqui, interpretando as informações do mapa. Aqui a gente vai mostrar aqui onde tem as indústrias. O mapa de Goiás e do Distrito Federal, a seguir, representa dois tipos de informação: os locais onde há indústrias, indicados por um círculo laranja, e a quantidade de indústrias em cada local, indicado pelo tamanho do círculo. Então, vamos lá. Aqui, certo? O estado todo de Goiás, aqui onde fica o Distrito Federal, onde fica a capital do Brasil, Brasília, certo? Brasília fica dentro do estado de Goiás, certo? Aqui é a capital de Goiás, Goiânia, e aqui fica Brasília, que é a capital do Brasil, certo? Então, cada bolinha dessa representa uma indústria. Quanto maior a bolinha, mais indústrias ela vai ter. Então, aqui a gente tem essa bola grandona com várias bolinhas dentro. Aqui tem mais, olha. Aqui tem outra bola também grande. Mas quanto mais bolinhas tiver, mais indústrias vai ter. Olha aqui. As bolinhas pequenas é onde tem menos de 1.000 fábricas. Olha aqui, onde tem as bolinhas pequenas. A bolinha média é onde tem de 1.001 a 6.775 indústrias, ou seja, nessa bolinha aqui, dentro dela tem mais de 1.000. E na grande tem de 6.775 a 67.372 indústrias. Ou seja, aqui nessa bola maior tem essa, pode ter até essa quantidade aqui de indústrias. Então, você vê a quantidade de indústrias que tem no estado de Goiás, certo? De acordo com a legenda, qual é a relação entre o tamanho do círculo e a quantidade de indústrias em cada local do mapa? Quanto maior o círculo, maior a quantidade de indústrias no local. Essa aqui a gente não vai responder, certo? Só responde a 1. Agora vamos para o artesanato. O artesanato é uma atividade econômica que transforma diferentes matérias-primas em produtos para o consumo por meio do trabalho manual ou do uso de ferramentas simples. Em geral, o artesão realiza todas as etapas de produção até chegar à produção final. A produção é menor e requer maior tempo que a industrial.
O trabalho pode ser realizado na própria residência do artesão ou em oficinas. O artesanato gera produtos muito variados, segundo a criatividade do artesão, que confecciona as peças. Em alguns casos, a peça é feita sob encomenda, de acordo com o gosto do cliente. Então, como eu já falei lá no começo, o artesanato é algo que você usa o quê? Principalmente o trabalho manual ou ferramentas bastante simples, certo? Não existe um maquinário para produzir em grande escala, são feitos em pequenas quantidades e uma só pessoa geralmente faz parte de todo esse processo. Enquanto lá na indústria, várias pessoas ou várias máquinas fazem parte do processo de produção, no artesanato já é diferente, às vezes uma só pessoa faz todo o processo, desde a produção da matéria-prima até o produto final para vender. Inclusive, o próprio artesão é que vende suas peças. Ou vende para uma outra pessoa para que ela revenda no comércio. Mas a maior parte dos próprios artesãos, eles produzem e vendem, certo? Olha aqui, uma boneca feita de quê? De barro, né? Aqui os potinhos, olha aqui outros jarros, todos feitos de barro. E olha aqui, gente, a renda de bilro. Eu tinha uma vizinha que fazia isso aqui, era uma senhorinha, Dona Maria, ela fazia isso aqui. Ela tinha esses negocinhos, a gente brincava com isso aqui. Era muito massa. E aí ela fazendo, faz um barulhinho engraçado, deixa eu colocar aqui, ver se eu acho um vídeo de renda de bilro. Aqui faz, certo? Bilro. E aqui a gente tem também... Deixa eu ver se tem vídeo. E... 55 anos. Vou mostrar pra vocês a renda de bilro que tá ali no vídeo de vocês. Uma atividade econômica importante para o povo cearense. A renda de bilro é uma arte que costuma passar de mãe para filha. Também chamada de renda da terra, ela tem origem portuguesa. O trabalho é feito com uma almofada e pequenas peças chamadas de bilros, que ao serem cruzados sucessivamente, formam lindos rendados. Hoje, no quadro Meu Trabalho é uma Arte, vamos conhecer duas rendeiras de bilro de Fortaleza. Veja só. Meu nome é Maria Cleide Santos Costa, rendeira há 55 anos que eu faço renda. E é um trabalho que eu tenho, gosto demais, é um orgulho de ser rendeira e fazer o meu trabalho. Meu nome é Francisca Olenes da Silva Vieira, muito longo, né? Francisca foi minha avó que colocou. Nasci de São Francisco e eu aprendi a fazer renda com a minha mãe, que aprendeu com a minha avó, né? Nós somos primas, ela é filha do meu tio, minha mãe é tia dela. Então nós somos assim, uma completa a outra. Dificilmente é fazer uma peça igual a outra. Nós sempre reinventamos aquela peça. Fazemos um modelo no mesmo instante que o desenho já vai modificando. Nossa função é essa, inovar a renda. Nós fazemos blusas, vestidos, camisetas, fizemos pano de bandejas, toalhas, 3 metros, quadradas, oval. Todos os nossos tipos de toalha, as metragens, tudo a gente faz. Para você produzir, você pessoalmente, tem que fazer, montar sua almofada com chitão ou sacaria. Estofar, fazer, você mesmo faz essa almofada com folha de bananeira. Depois tem que ter o papelão picado. Quem sabe pique, quem não sabe, contrata de outra rendeira o serviço. Picar o desenho, desenhar e picar. Para produzir a renda, você tem que ter também os espinhos de mandacaru ou alfinete, né? Mas os espinhos são mais produtivos. Os bicos são feitos de buriti ou de madeira. Aqui, feito de buriti. Esses são os famosos birros que trabalham na renda, para tecer. E os fios você pode usar fino, grosso ou colorido, ou de uma cor só.
branco, bege, preto, vermelho, a cor que você desejar. Toalha de bandeja. Uma toalha de bandeja, a gente passa 5 dias para fazer uma. Tem outros que passam 22 dias. Tá vendo, minha gente? Que todo trabalho é feito manualmente. E como ela falou aí, são diferentes. Cada uma peça é diferente da outra. Tudo elas fazem, desde a produção da própria espuma, certo? Para colocar, montar o material. Tudo isso é feito artesanalmente, é feito à mão, certo? Então, que materiais a artesã da foto usou para fazer a peça? A linha, os birros e os pequenos bastões de madeira, certo? Cite duas características do trabalho dessa artesã que são diferentes da produção industrial. A artesã realiza um trabalho manual e com ferramentas simples. Ela só usa o quê? O birro, os alfinetes, como ela falou, certo? E o tecido. Só isso. Ela utiliza o quê? Material, ferramentas simples. Ela só usa o birro lá e essa espuma para poder fazer o material dela. Não precisa de muitos equipamentos para produzir. Olha aqui, muitos artesãos são verdadeiros artistas, com as técnicas de escultura, pintura, cerâmica. Eles criam obras que representam os aspectos da cultura e do lugar que vivem. Eu vou mostrar aqui um artista famoso aqui em Sergipe, Beto Pezão. Beto Pezão faz esse material aqui em argila. Ó, a gente não espera ser o presente dos seus sonhos, virar item de colecionador, nem fazer parte da cultura pop. Na moral. Ele transforma o barro em peças de arte que qualquer nordestino conhece bem. Em comum, os traços sertanejos e uma característica particular que fez esse artesão de Santana do São Francisco ser reconhecido não só em todo o Brasil, como também no mundo. O Giro Sergipe dessa semana traz um programa inédito, gravado antes da pandemia, com o criador desse estilo tão famoso e que mora bem aqui pertinho da TV, o artesão sergipano Beto Pezão. Boa tarde, pessoal. Gastar esses pés mesmo. E sem grandes dores, chegamos aqui na casa e oficina do senhor José Roberto Freitas. E quase ninguém conhece por José Roberto Freitas, não, né? É Beto Pezão. Ou só Beto mesmo. Ou só Beto mesmo. Uma outra coisa, seu Beto, é que não chama de artista plástico, chama de artesão. Me conte por quê. Por que que o senhor prefere ser chamado de artesão? Ah, eu acho que artista plástico ele trabalha com... Mas assim, não sei se é ignorância minha ou pintura, sabe? O senhor vem de Santana do São Francisco, antiga Carrapicho, né, que é a terra do artesanato. Pessoal, quem não conheceu, quem não conhece, super vale a pena conhecer. E o senhor começou a sua vida artística lá, né? Isso. Mas não foi com barro, foi um pouco ajudando o ofício do seu pai. Sim, eu ajudava papai. Meu pai também era artesão. Era artesão? Era. Trabalhava com barro também? Sim. Aí eu ia ajudar, né? Fui... E ele me dizia assim, aprenda, meu filho, você aí, sempre vai, né? Aí eu fui aprendendo, fui me dedicando, fui gostando. E morou lá em Carrapicho? Até os 18 para 19 anos. Fazendo artesanato. Sim. E estudando. Isso. E
E aí o senhor veio para Aracaju? Vim. Me conta essa história. Por que é que vocês vieram para cá? Bom, eu não vim. Papai me tirou de lá, praticamente. Uia, então você não queria sair? Não. Me conta. Eu fiquei forçado, não vou mentir. Não sabia do meu futuro, nem pensava em futuro. Aí vim morar aqui em 72, entendeu? Eu não nasci para estudar, não. Acreditaram lá em casa que não dava para estudar. Era o mundo. Isso. Que foram esses pés. Pessoal, a gente tá conversando aqui, mas ele não para de trabalhar. Ele consegue fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Não. Me fala como é que foi a ideia ou a necessidade de fazer obras com... A necessidade. Era um sábado. 10h30 eu tinha feito um pezão. E papai estava em Itabaiana. Agora, por que eu fiz o pezão? Porque toda a peça aqui é para o forno, feito com um pezinho pequenininho, a perninha fininha, tem que ter uma base embaixo, que às vezes até a base era mais grossa do que os pés, a perna. E você arruma ele deitado. Quando quebrava uma peça embaixo, descia as outras. Aí quebrava 5, 6, depende da altura do forno. Aí eu fiz, quando ele viu, minha filha... Ah, mas sabe o que eu acho interessante, pessoal? Que mesmo com a reprovação do pai dele, era desse tamanho, Roberto? Nunca, na minha vida. Aí eu fiz, mas ele não gostou, mas eu gostei. Eu ia vendo, quando eu comecei a fazer. Ah, é partido então seu pai. Mais. Aí veio a idade, né? Aquela peça vendia, voltava e eu comprava 20. Mas a assinatura era de quem? Era sua? Minha. Ele vendia uma peça que eu vendia por 50, por 1000, meu cunhado foi quem tomou as dores, foi falar com ele para aumentar mais a, né, o preço para mim, né? Eu já estava casado também. Uhum. Aí se não, faz o seguinte, se ele quiser trabalhar para ele, eu dou material a ele e vai cuidar da vida dele. Além dessas peças de homem e de mulher nordestinos e nordestinos, o senhor também faz imagens de santa. A gente tá aqui com a irmã Dulce. É, do canto. Né? Muitos outros santos e santas católicas. É. Por quê? Me diz, por que que o senhor... Eu creio em Deus. Mas por que que o senhor... É verdade, você faz uma coitoriamente assim, você chega... É a primeira peça que a pessoa gostou. Não, já conhece, já sabe como é? Já sei tudo quase de cabeça. Já conhece todos os santos e santas? Quase tudo. Quanta história, não é? E olhe que ainda tem mais. Sem falar nos depoimentos. Então, gente, vocês viram aí o nosso famoso Beto Pezão, certo? E ele trabalha com argila. Vocês viram que ele estava fazendo lá algo, né? Conversando e fazendo, olha. Certo? Isso são habilidades que as pessoas nascem com elas e vão desenvolvendo com o passar do tempo. A prática, como disse, leva à perfeição. Certo? Então, às vezes você tem habilidades e ainda estão aí escondidinhas, certo? Então, aqui, olha. Bordado. Aqui, leia abaixo o texto. Sobre uma cooperativa de artesãos do bairro Poti Velho, em Teresina, capital do Piauí. A Cooperarte Poti é formada por 39 mulheres que fazem e contam sua história a partir da cerâmica. Atualmente, as cooperadas desenvolvem peças decorativas, utilitárias e acessórios de moda, como colares, brincos e pulseiras. É muito gratificante representar o artesanato piauiense em um evento grandioso como o Mulher Artesã Brasileira. Além disso, é uma excelente oportunidade para dar mais visibilidade às cerâmicas produzidas pela cooperativa, afirma Raimunda Teixeira, presidente da instituição. Então vamos lá, letra A. Que objeto as mulheres associadas à Cooperarte produzem? Olha aqui. Elas produzem objetos de cerâmica e acessórios, como colares e pulseiras. Olha aqui. Desenvolve peças decorativas, utilitárias e acessórios de moda, como colares, brincos e pulseiras. Olha aqui. Fazem e contam sua história a partir da cerâmica. Então, elas fazem objetos de cerâmica, acessórios, colares, pulseiras, brincos. Em sua opinião, a cooperativa é importante para as mulheres do bairro do Poti Velho? Por quê? Com certeza sim. Por quê? Porque essas mulheres conseguem trabalhar, ter seu próprio dinheiro para o quê? Para se sustentar e fazerem o que quiserem com o dinheiro delas, não é isso?
E aqui, quase finalizando, pessoas e lugares. O artesanato em comunidades tradicionais de Oriximiná. Em comunidades tradicionais, a população costuma ter a natureza como aliada para enfrentar as dificuldades, especialmente as econômicas. As comunidades quilombolas, indígenas e ribeirinhas de Oriximiná, no Pará, são um exemplo disso. Quilombolas, vamos lá lembrando, quilombolas são os descendentes de africanos escravizados que formavam os quilombos. Indígenas, primeira população do Brasil, população original do Brasil. Ribeirinhas, aquelas famílias tradicionais que nascem às beiras de rios e continuam com suas famílias lá, certo? As pessoas retiram da natureza os recursos que precisam para atender suas necessidades, entre eles materiais para construir suas moradias e confeccionar utensílios. O extrativismo vegetal é importante fonte de renda. Extrativismo é quando eu tiro diretamente da natureza um produto como é o látex, certo? O caso do látex que a gente já estudou. Assim como a produção de artesanato. Os artesãos quilombolas de Oriximiná, por exemplo, frequentemente fazem trabalhos artesanais com o ouriço da castanha, um fruto dentro do qual há cascas pequenas que contêm as sementes conhecidas como castanha do Pará. A gente também já estudou sobre castanha do Pará, certo? Se vocês voltarem no livro um pouquinho, tem lá sobre castanha do Pará. E aí tem aquela cumbuquinha, que é o que eles falam, né? O ouriço. E dentro tem várias castanhinhas que você quebra, aquela casquinha, e tem a castanha dentro. Mas ela vem numa cumbuquinha, parecendo um coco, com vários sementes dentro, que aí você quebra e tem a castanha dentro. O trabalho dessas artesãs ganhou tanta projeção que as peças produzidas por elas foram exportadas para os Estados Unidos na década de 2000. Olha aqui o ouriço da castanha, né, que é aquele coquinho que dentro tem, certo? Esses vários casquinhas que tem, eu vou falar casquinha, viu? Que tem a castanha do Pará dentro, certo? E aqui a mulher, certo? Produzindo seu material artesanal. Certo? No caso das comunidades indígenas Cachuiana, da aldeia Wararacha e Iocuru, o artesanato foi objeto de estudo da Universidade Federal Fluminense, UFF, no Rio de Janeiro. Pesquisadores dessa universidade fizeram inventário dos produtos artesanais feitos por esse povo. Aqui, certo? É uma tanga aqui produzida pelos indígenas Cachuiana. Em sua opinião, por que as comunidades tradicionais utilizam os recursos disponíveis na natureza? Porque é o que está mais próximo delas, certo? Está lá mais próximo e elas vivem desse material, então elas produzem, certo? Esse material é mais próximo delas, e para ajudar a preservar a história e a cultura do povo. O que as pessoas das comunidades tradicionais de Oriximiná fazem com as matérias-primas disponíveis na natureza? Constroem casas, confeccionam utensílios e fazem o artesanato. Qual é a matéria-prima bastante usada pelas artesãs quilombolas de Oriximiná? O ouriço da castanha do Pará. Então, vamos finalizando aqui. 1. A atividade industrial é geralmente associada às cidades ou ao campo? Responda a pergunta comparando os diferentes tipos de trabalho no campo e na cidade. Gente, a indústria ela é mais ligada ao campo, por quê? Porque a matéria-prima para a indústria é produzida no campo, certo? 2. Cada frase abaixo se relaciona à atividade industrial e contém uma palavra que a torna errada. Reúna-se com os colegas para descobrir qual é a palavra em cada item e a sublinhe. Vamos lá. Letra A. A atividade industrial nunca interfere na paisagem. Gente, é mentira.
Aí eles marcam o nunca, esse nunca está errado. A atividade industrial interfere sim na paisagem. No local onde não tinha nada, a indústria vai para lá e ela vai causar impacto naquele local, como eu já falei. Tudo que vai acontecer na economia, quando aquela indústria chegar, vai mudar. Vai aumentar, talvez, a quantidade de comércio, a quantidade de pessoas que vai morar naquela cidade. Por quê? Porque chegou aquela indústria. Então, a indústria interfere, sim, na paisagem. Esse nunca aqui está errado. Então, passa o tracinho nele. Letra B. As indústrias se caracterizam pela produção em pequena quantidade? Não. Tira esse pequeno daí. A indústria se caracteriza pela produção em grande quantidade. C. Nas indústrias, as máquinas tornam o trabalho humano desnecessário? Não. Mesmo que elas utilizem menos mão humana, vai sempre precisar do ser humano para operar as máquinas, mesmo que seja a menor quantidade. Mas ele não vai ser desnecessário, certo? Vai diminuir a quantidade, mas ele ainda é necessário. Letra D. As indústrias não causam problemas ambientais? Mentira! Corta aqui! As indústrias causam, sim, problemas ambientais. O que é que elas precisam fazer? Fazer o máximo possível para diminuir o impacto ambiental. Como eu disse, né? Como a gente já estudou, colocar filtros nas chaminés, nas saídas de água, reciclar, gastar o mínimo possível de água, de energia elétrica, para diminuir o impacto ou os problemas ambientais. Terceiro, a charge simboliza a exploração excessiva da natureza pela sociedade. Com os colegas e o professor, converse sobre as questões abaixo. Olha aqui a charge, a pessoa aqui com a serra elétrica e só não tem nada, só tem essa plantinha aqui começando a crescer. Letra A, quais são os problemas que a exploração excessiva na natureza pode gerar? A escassez de determinados produtos naturais, passando pela poluição, alteração do ambiente, que é importante para a espécie animal e vegetal e das comunidades humanas. Gente, se a gente tira todas as plantas de um local, o que vai acontecer? Vai aumentar a poluição, porque lembre que as árvores usam o gás carbônico e liberam oxigênio. A gente vai ter um calor absurdo, porque as plantas ajudam a regularizar isso aí. A água vai diminuir. Sem a água, a gente não sobrevive, certo? Sem a água, a gente tem um ar muito quente e falta umidade nesse ar para a gente respirar, certo? E sem a natureza, o ser humano não sobrevive. E letra B. A responsabilidade sobre esses problemas é só de quem extrai diretamente os recursos ou é de toda a sociedade? Gente, é de toda a sociedade, somos de todos nós. Da indústria, cuidando de não utilizar muito a natureza, de não sobrecarregar a natureza, de cuidar da natureza e de nós, fazendo o quê? A reciclagem, o uso consciente dos produtos, comprar só aquilo que a gente precisa, só aquilo que a gente vai utilizar para não jogar fora, para não causar excesso de lixo. Então, é a responsabilidade de todo mundo, de toda a sociedade. Não é só de quem extrai o produto, é de todos nós. Quarto, leia abaixo os exemplos de reaproveitamento de materiais. Depois, identifique usando cada exemplo. Letra I para processo industrial e A para artesanal. Transformação de latas em alumínio. E isso só acontece na indústria. Confecção de colares com latas, com lacre de lata de alumínio. Isso é artesanal. Eu pego lá aquele negocinho da latinha, vou juntando, amarrando e faço um colar. Isso é artesanal, é feito à mão. Montagem de uma maquete de sucata. Se uma maquete, eu vou fazer à mão, certo? Então, é artesanal. Fabricação de roupas com fibras feitas de garrafa PET reciclada. Isso é feito na indústria, certo? Então, vamos já para a última. Leia a história em quadrinhos a seguida e foi fácil o que se pede. Aí, vocês vão ler todo esse quadrinho aqui, certo? Para responder.
Aí, o que levou ao surgimento do trabalho dos catadores? Como os catadores melhoraram suas condições de vida? A organização coletiva é importante? Então, aqui, essa eu vou deixar para vocês lerem esse quadrinho e responderem sozinhos e mandarem depois para mim, tá certo? Espero que tenham gostado dessa aula de geografia, tenham aprendido muito sobre indústria e artesanato. Vou mandar um vídeo para vocês sobre a produção industrial, feita através de um vídeo que eu fiz para um trabalho de administração. Vocês vão achar interessante sobre as etapas do processo produtivo numa indústria, certo? Beijo, beijo e até a nossa próxima aula.